Desprezo. Texto da equipe de redação do Capo. Desprezo é o desdém, a desvalorização, a falta de consideração para com algo ou alguém. É menosprezo ou desrespeito em relação a uma pessoa, ideia, objeto ou situação. Por palavras depreciativas, gestos de desaprovação ou simplesmente ignorando ou evitando algo ou alguém, demonstram o que passa pela cabeça de quem o expressa. Sentir-se desprezado não é fácil e pode causar danos psicológicos e emocionais ao desprezado. Pode minar relacionamentos, causar ressentimentos e criar uma atmosfera de hostilidade. Cultivar a empatia e o respeito mútuo pode ajudar a evitar o desprezo e promover relacionamentos saudáveis e positivos. Assim como a rejeição, todos nós, de uma forma ou outra, já rejeitamos e já desprezamos. Toda vez que isso vier à sua realidade, preste atenção. Tudo tem um motivo e um resultado. E os melhores resultados sempre envolverão esclarecimento. Se gostou desse trabalho, inscreva-se, curta, comente e compartilhe em suas redes.